seu melhor amigo vai amar. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Os bombeiros voluntários de Tapes iniciaram nesta terça-feira, 13 de setembro, o quinto dia de buscas ao casal desaparecido na Lagoa dos Patos. Marcelo Martins Moreira, de 49 anos, e Jocely Ana Pereira, de 58 anos, saíram para pescar na segunda-feira, 5 de setembro, com previsão de volta para quarta-feira. Sem contato, a família comunicou à Polícia Civil e o Corpo de Bombeiros Voluntários de Tapes, que iniciaram as buscas. Com poucas pistas, 11 pessoas entre Marinha do Brasil, bombeiros voluntários e civis seguem incansavelmente com as buscas. As equipes pedem o apoio da comunidade com alimentos e combustível para que continuem as buscas.